Bem, pessoal, aqui a gente tem um HP Core i5 completo com 8 GB de memória, SSD de 256, som Beats, esse aparelho tem. Então, vamos lá para o vídeo do aparelho. Dois detalhes: primeiro, ele está com bateria nova, aqui está a bateria dele velha, eu vou estar fazendo o vídeo com a bateria nova. E outro detalhe é a promoção: se você quer um HD igual este aqui de 500 GB, comprando o aparelho, mais 2.000 ienes você leva ele. Eu vou deixar o vídeo abaixo da promoção aí na descrição. Caso tenha interesse, é só dar uma olhadinha no vídeo. Então vamos lá para o vídeo do aparelho. Primeiramente, eu vou colocar aqui um DVD, vou tirar a fonte, testar na bateria. Lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez o produto é usado, mas nesse caso ele está com a bateria nova. Está aqui a bateria velha dele. Então vamos lá para o vídeo do aparelho. Aqui a gente tem o Windows 10 Pro, o processador é o Intel Core i5 2540M, segunda geração, 2.60, 8 GB de memória DDR3, sistema 64 bits. Ele tem um SSD de 256 GB mais gravador de Blu-ray. Eu vou dar a opção de troca por um HD de disco, eu vou deixar na descrição, caso o cliente queira, é só ele falar no ato da compra. Se não falar nada, vai conforme a configuração do vídeo. Todos os drives estão instalados. O gerenciador, tudo funcionando normal. Além do idioma português, tem mais 3 idiomas instalados para troca imediata: espanhol, inglês e japonês. Aqui é um resumo dos hardwares da máquina. Tem câmera embutida e microfone, tudo funcionando normal. Aqui está a bateria dele, lembrando que é uma bateria nova. Tem Wi-Fi, tem Bluetooth e agora vamos testar a internet. Ei, você aí? Já imaginou ter um robô que vende para você na internet? Trajetória. I'm Kazu Matsune, a sushi chef, teacher, an author. Bem rapidinho. Teve um momento do pau. E agora eu vou estar mostrando o visual do aparelho para vocês. A parte interna dele, deixa eu aumentar o brilho, está bem conservada, não tem risco grande aparente. Tem só uma marquinha aqui, destacar, deixa eu ver se eu consigo destacar. Parece um risquinho, tá? Não é fundo nem nada, nem dá para perceber passando o dedo, mas saiu a tinta. Do restante está impecável o aparelho. Vamos lá, todo testado, tudo funcionando. A parte externa tem algumas marquinhas de uso, já vi esses adesivos, não vou nem tirar para não ficar marca. Tá, mas também está bem conservado. Aqui é aceso, né? Ela tem iluminação, vê no escuro. Então, está aqui a parte externa dele. Aqui a gente tem USB 2.0, entrada da fonte, gravador de DVD e gravador de Blu-ray, leitor de cartão de memória, fone de ouvido, USB 3.0, não está em azul, mas tem 2S. Quando tem 2S, é a 3.0, pela pinagem também dá para saber, né? É entrada de cabo de rede, saída HDMI e saída VGA. Bateria nova, eu vou deixar a descrição e o valor abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Até que o som também é Beats, né? Os alto-falantes Beats. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhadinha aí no meu canal. Aproveita, se inscreva no canal, assim você não perde nenhum produto que esteja publicando, acompanhe em tempo real e é notificado toda vez que eu fizer uma nova publicação. Então é isso, pessoal, obrigado por enquanto e até a próxima.